Jornal Agora é Sério, corre com nós, corre dos nós. Olha só, aqui no CSU tem esse monte de madeira podre que um dia foi, segundo eles, né, brinquedos para o pessoal da terceira idade. A implantação desses brinquedos aqui para a terceira idade, que tinha uns pedalinhos ali, ó, hoje não tem mais nada. Pelo contrário, estou oferecendo risco para alguém que tentar brincar ali, olha só, porque tem aquelas pontas de ferro. Do governo Cida até agora, do Aires, sequer tem alguém com coragem de retirar isso aqui. Sequer tem alguém com capacidade de retirar essas coisas daqui. Ou reformar. Retirar ou reformar. Os banquinhos podia retirar, colocar lá no campo, colocar num outro local aí. Porque isso aqui não serve para nada. Pelo contrário, pode se tornar o piscinão sem ramos. Olha só, Juquitiba pode ter o piscinão sem ramos, que é o piscinão do descaso, né? É aquela piscina do descaso. Olha só, o piscinão sem ramos de Juquitiba, nessa academia que está podre, mal acabada e suja. É o piscinão sem ramos de Juquitiba.